Olá pessoal, eu sou o Ricardo Miranda e vou estar ensinando o solo da música I Will Be Here For You do Michael W. Smith. A gente vai começar pelos acordes, tá bom? Fá maior, Si bemol, pode ser com nona também, Dó com nona com baixo em Mi, tem Sol, Dó, no caso Mi que seria a tríade pura, mas eu coloco a nona aqui, então com baixo em Mi. Fá com quarta, Fá maior, aí Si bemol, depois eu tenho Si bemol, Dó, Si bemol com baixo em Ré e Mi. Fica assim. Voltei novamente pro Fá, Si bemol com nona, Dó com nona com baixo em Mi, aí Fá com quarta e Fá maior. Aqui tem um Si bemol com nona com baixo em Ré, então tem um Ré, Si bemol, Dó, que é a nona do Si bemol, e o Fá. Depois é a Dó com nona com baixo em Mi, Mi, Dó, Ré, Sol, Sol menor, e depois Fá com baixo em Lá. Si bemol maior. Fica assim. Ok, vamos para o solo nota por nota, feito pelo guitarrista Dan Huff. Antes é importante lembrar que esse solo é totalmente diatônico, você vai encontrar dentro da tonalidade de Fá maior. Eu vou dar um exemplo, basicamente, de um dos desenhos, tá bom? Fá, Sol, Lá, Si bemol, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si bemol, Dó, Ré, Mi, Fá. Bom, vamos começar pelo solo. Eu vou tocar um bend saindo da nota Sol pro Lá. Toco reverso, voltando, Sol, Fá, Sol. Fica assim. Depois novamente Sol, levanto, puxo. Toco Si bemol, que tem que ser feito pelo dedo 1, que tá aqui. Novamente, bend, já tá no reverso. Volto, reverso. Fá. Sol. Novamente. Depois, Dó. Si bemol duas vezes. Dó. Bend de Sol pra Lá, reverso, Fá, Ré, Dó. Depois eu toco Dó, Fá, Sol, Lá, Si bemol e com o dedo 3 eu levanto a corda do Dó pro Ré. Fá, bend de Sol pra Lá, fica, morre lá em cima, tá? Aí Fá, Sol, novamente. Depois eu tenho Dó, Fá, Sol. Vou levantar esse Sol um tom inteiro, desse Sol eu vou chegar até esse Lá. Com a corda levantada, com o bend, eu vou tocar aqui na 16ª casa, que vai soar Si bemol. Bend novamente de Sol para Lá, reverso, Fá, Sol, Ré.
Fá, Mi, Fá, Mi, Do, Sol. É uma tríade de Do com quarta. Então. Agora eu toco Fá e Si bemol. Na verdade, quando esses double stops acontecem, o acorde de Sol menor está sendo tocado, né? Então, basicamente, isso é um Sol menor. Aí depois, Do, Sol e Do. Aí eu faço um bend de Fá para Sol, que é Fá para Sol. Aí eu toco Ré, Sol, Lá, Si bemol, Do. Fica parado por alguns segundos. Levanto para Ré, reverse e morre no Si bemol. Tá? Na velocidade normal. Isso.